Fala galera do canal, iniciando mais um vídeo aí. Eu vou estar mostrando para vocês aí o barulho que tá no motor dessa moto aqui, beleza? Eu vou estar ligando ela aqui, entendeu? Lembrando que essa daqui é uma CG Titan 99 aí. Eu vou estar ligando ela aqui e vou mostrar para vocês o barulho, né, que tá no motor aqui, beleza? E vou explicar, né, para vocês aí por que ela tá com esse barulho aí, beleza? Galera, se inscreva no canal se não é inscrito. Também deixa o seu like, beleza? E ativa aí o sino das notificações. Então vou estar explicando para vocês aí por que essa CG99 tá com esse barulho no motor aí. Então galera, como vocês viram aí, aqui nesse motor, né, tem dois barulhos, beleza? O primeiro que eu tô identificando aqui, ela tá batendo válvula, beleza? Então vai ter que regular. E o segundo barulho aí que tá tendo aí é justamente o pistão batendo saia, beleza? Ontem aí eu fiz um vídeo explicando de motor batendo saia, beleza? Então esse daqui, ó, como vocês viram aí, tá batendo saia e também tá batendo válvula. O que é um pistão batendo saia? Significa que esse pistão aqui tá ralado, entendeu? Porque ela tá fumaçando ali na boca da descarga, então significa que o pistão aqui tá desgastado, né? Então quando liga a moto, ele desce, né, vibrando, né, e subindo, entendeu? Então é por isso que ela tá com esse barulho estranho, entendeu? É normal? Não é, entendeu? Porque tem que fazer o motor quanto antes, né, puder, beleza? Porque senão pode danificar a parte de baixo, entendeu? E aqui é só a parte de cima que tem que fazer, entendeu? Pois é, galera, isso daí é dois problemas, né, que tá tendo nessa CG 99, beleza? Ela é uma Titan 99 aí. Então tá com esse dois barulho estranho, beleza? Que não é normal, entendeu? Ali bater as válvulas ali é normal. Agora o pistão aqui, igual a moto tá fumaçando, ele ficar batendo saia, não pode, entendeu? Então galera, o que eu vou fazer aqui? Eu vou ter que fazer o motor novamente, entendeu? Fazer uma boa preparação, né? De novo aí. Aqui eu mesmo faço esse serviço aqui, entendeu? Porém, o serviço que fez aqui no motor não tem, eu acho que não tem nem 3 meses, né? E ela já começou a fumaçar, beleza? Porém não fui eu que fiz, foi um mecânico aqui na minha cidade que fez, entendeu? Então ele não trocou as peças como deveria trocar, beleza? Só com o meu dinheiro aí não trocou a peça aí corretamente, entendeu? Então dessa vez agora quem vai fazer esse motor vai ser eu, beleza? Até mesmo, né? Porque esse motor que eu já fiz 2 vezes, entendeu? E durou aproximadamente aí um ano cada vez que eu fiz aqui, entendeu? Ou seja, vamos supor, eu fiz esse motor aqui hoje, ele vai durar daqui um ano, entendeu? Pois é. Então quando o cara fez aqui não durou nem 3 meses, já começou a fumaçar, entendeu? Já eu quando faço aqui dura de 9 meses a um ano, entendeu? Então eu coloco aqui só peça boa aqui dentro e original, beleza? Então vou ter que tirar para fazer aqui todo o reparo, né? E fazer a montagem, tudo de novo aí, entendeu? Então é desse jeito que eu vou ter que fazer. E aqui também o que eu vou ter que trocar aqui. Eu vou explicar para vocês aí, né? Que às vezes você não tá querendo fazer o motor da moto, né? Mas está com dúvida de qual peça trocar. E aqui eu já vou falar para vocês de quais peças que vocês vão precisar trocar para fazer o motor da sua moto aí, beleza? Aqui galera, geralmente aí para tirar esse barulho, né, que tem do motor batendo saia no pistão, geralmente aqui a gente tem que trocar o cilindro, né, que é essa parte aqui, ó, entendeu? Essa parte aqui de baixo, ó, tem que trocar.
E essa parte aqui de baixo que é o cilindro. Depois tem que trocar o pistão com os anéis, entendeu? Que vem separado. Depois tem que trocar 2 retentores de válvula, beleza? E tem que trocar aqui essa junta aqui, a junta do meio. E se for possível também colocar tem uma junta nova aqui no cabeçote, entendeu? Então essas peças que troque para fazer o motor, que são 2 retentores de válvula que fica aqui em cima, um pistão e os anéis, né, de óleo, compressão. E essa parte aqui é o que é o cilindro, entendeu? Então só essas peças aí que troca na hora que vai fazer o motor, beleza? Para tirar a fumaça aí, entendeu? Então as peças que eu compro aqui é só essa, né? Então as peças que eu uso aqui é só essa para tirar a fumaça, entendeu? Então nunca deu prejuízo, beleza? Quando eu faço esse serviço aí, porque eu faço um serviço de ótima qualidade, beleza? Então nunca me decepcionei aí, entendeu? Então tem mais um vídeo para vocês eu mostrando como é que tá o motor dessa CG99, beleza? Que eu vou ter que refazer o motor, beleza? Que não ficou um serviço original, entendeu? Então o motor dá desse jeito aí, beleza? Fumando tá demais, entendeu? Então vai ter que fazer o motor, beleza? Galera, peço a vocês que não é inscrito no canal Automotos, já se inscreva, deixa o seu like e compartilha.